Vocês acham que é rápido? É isso aí, pessoal. Agora eu vou virar minha câmera aqui. Tá. Vamos lá, vamos lá. Você sabe como vai rodar a madeira aqui? Isso. Vou fazer um outro recorte aqui. Tá? Vamos, vamos. Vou puxar minha passadeira aqui. Tá, com muita calma. Vou fazer o meu recorte. Rapaziada, é o seguinte, uma dica que eu vou dar pra vocês aí que estão assistindo. Você viu que eu quase que eu não solto o gatilho, né? Podia subir, soltar, subir, descer, soltar. Cara, isso vai acabar com o reparo da tua pistola se você ficar assim, ó. Aqui temos uma agulha e temos um reparo aqui dentro. Então quanto mais tu aperta, solta, mais ele trabalha, vai desgastando. Então uma dica que eu vou te dar aí, pra você que tá adquirindo equipamento wireless e ainda não sabe dessa, uma forma de você manter a tua pistola com uma vida útil maior, tá? Então essa é uma diquinha que eu tô dando pra vocês aí. Muito obrigado por vocês acompanharem o nosso trabalho aqui no YouTube. Quem acompanha meu trabalho também no Instagram e no Facebook. Beleza, rapaziada? Muito obrigado. Valeu, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. Deixa seu comentário aqui, qual a tua experiência com o Arless, como que, se você já teve, já usou o Arless, conta pra nós aqui, conta pra mim, conta pra nós, porque os outros, os amigos seguidores que acompanham meu canal e os meus vídeos, Instagram, Facebook ou YouTube, vai acabar lendo aqui e a gente pode se conhecer melhor aí e saber a opinião de vocês também. Valeu? Maquininha Stone Hammer, show de bola. E a tinta é a Design Sacher Villas, que não é essa lata, não é, ela tá na lata da nova cor, mas o produto vem pra cá, pra mostrar certinho, pra não trazer uma divergência de produto. O pessoal não achar, pô, o cara colocou um produto numa lata, nós estamos usando esse produto aqui, tá? Que é o design da Sherwin-Williams. A gente só usou o balde redondo ali do Nova Porto, porque ele